casa que nós vamos passar aí, vocês vão ver do lado direito, é a casa do Ipiranga. É a casa do Ipiranga, uma casa que assim, foi considerada muito importante aqui, numa época, né, que aconteciam muitas festas, aí está a casa do Ipiranga. É a casa que foi construída com dois pavimentos, a única casa com dois pavimentos, tinha até uma piscina ali do lado, e ela era, a energia dessa casa era fornecida por essa, agora não tem mais a roda d'água, mas a água está ali do lado direito, vocês vão ver ali, a área da roda d'água, do lado direito. É, então fornecia energia para essa casa que é a casa do Ipiranga. Aí agora, e agora vamos passar pela última ponte aí sobre o Rio Ipiranga.